Bye.
Pasqües, no? Thank you.
Depois você não pode comer. Seria tão bom se a gente tivesse com ninguém. Thank you.
Gracias.
melhor pro bairro? Não? Así le quedaba para 13 años, era un monumento y yo no me la imaginaba. Thank you.
porque hemos acabado todos. Yeah.
menos sol.